Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato e hoje quero trazer para vocês mais um barradinho em crochê, será um modelinho de número 90. Hoje eu vou trazer na cor amarelo. É um ponto abacaxi, eu achei ele muito bonito, ele é fácil e rápido de ser confeccionado. Certo? Então, pessoal, este meu pano, ele é um tamanho de 50 por 70, ok? Vou passar aqui, ó, o barrado para vocês observarem. Aqui eu coloquei uma base preta para melhor visualização, certo? Então, pessoal, eu vou passar as informações referente a este barradinho aqui. Eu vou passar a medida, né, de quanto que deu aqui o meu barrado. Então, ó, pegando aqui, ó, da primeira carreira até o finalzinho aqui, praticamente ele deu 7,5, tá? Então, eu fiquei com 7,5 aqui do meu barrado. Então, para vocês terem noção aí de tamanho, de como que ele fica, tá? Num fio... Lembrando de Tex 151, 100% algodão, tá? Ele é um fio fino, este fio que eu trabalho. Se você trabalhar com um fio mais grosso, lógico que ele vai ficar maior, ok? Então, pessoal, vamos lá para as informações do nosso barrado de hoje. Então, eu fiquei com um total de 7 motivos de ponto abacaxi aqui, contando, eu fiquei com 7 motivos. Eu fiquei com um total aqui de 13 carreiras. E este trabalho, ele é múltiplo de 10 mais 1, tá? Então, eu caseei meu pano aqui pelo lado direito, meu pano é de 50 por 70 o tamanho dele. E eu fui colocando duas correntinhas e fui caseando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fiz 10 vezes, vou contar mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, de 10 em 10, eu fui fazendo o meu... barrado, né, perdão, o meu caseado, e no final eu tenho que ter um caseado sobrando. Então, este pano aqui eu usei 7 vezes 10 caseados, eu fiquei com 70 caseados, mais aquele um que eu preciso, 71 caseados aí o total. Independente do tamanho do pano, é só você ir trabalhando de 10 em 10, e no final um caseado para fazer o cantinho aqui, para as extremidades ficarem iguais, certo, pessoal? E se você já gostou da aula de hoje, deixe seu like, seu joinha, compartilhe bastante os vídeos para outras pessoas também poderem alcançar aí o canal Eli Crochê Artesanato. E a sua inscrição, pessoal, faça a sua inscrição, é totalmente gratuito, não paga nada, tá? E tem que ativar o sininho para você receber notificação de vídeo quando eu postar aqui no YouTube, certo, pessoal? E referente a material, eu utilizei, como eu disse no início do vídeo, um fio de Tex 151 100% algodão, de na cor amarelo aqui. Aí eu vou deixar marca e numeração, né, da cor aqui abaixo do vídeo no box de informações, uma tesoura e uma agulha de 1,25 milímetros que eu utilizo para fazer os meus barradinhos, certo? E lá nas redes sociais eu tenho o Instagram, ElianePrado03, lá eu posto todas as fotos dos trabalhos que eu vou trazer aqui para o canal Eli Crochê Artesanato. Pessoal, então, estas seriam as informações que eu queria passar para vocês. Se inscrevam no canal, pessoal, compartilha bastante os vídeos, que enquanto isso eu vou organizar aqui a minha mesa, para a gente começar a fazer este lindo barradinho de ponto abacaxi. Iniciando o nosso trabalho pelo lado direito do pano, o meu caseado é separado de duas correntinhas. Para começarmos, vamos subir três correntes. Vamos fazer aqui dois pontos alto dentro do caseado e um aqui na base. Então, ficamos aqui no início com quatro pontos
alto, duas correntes. Aqui neste próximo ponto de base, vamos fazer um quadradinho vazio. Depois, vamos colocar aqui mais três pontos alto. Assim. Vamos fazer uma, duas, três correntes. Vamos pular dois caseados de base. E aqui a gente coloca dois pontos alto, três correntinhas e dois pontos alto. Formou um leque aqui. Três correntes. A gente pula dois caseados aqui da base. E a gente repete aqui, ó, quatro pontos alto. Duas correntes, faz o quadradinho vazio, coloca aqui mais quatro pontos alto, assim. Duas correntes, faz aqui um quadrado vazio, e o próximo aqui a gente já preenche com mais três pontos alto, assim. Agora aqui a gente faz três correntinhas, pula um, dois, no terceiro caseado a gente faz aquele leque de dois pontos alto, três correntinhas e dois pontos alto. Três correntes, pula dois caseados de base e aqui a gente já repete os quatro pontos alto, né, para fazer o ponto tijolinho aqui, duas correntes, vem aqui e faz um quadrado vazio, depois mais três pontos alto aqui para completar o ponto bloquinho, duas correntes, e aqui a gente fecha mais um ponto bloquinho, né, que são os quatro pontos alto. Aí a gente coloca três correntes, pula um, dois aqui no terceiro caseado de base, colocamos dois pontos alto, três correntes e mais dois pontos alto. E daqui para frente é repetição, três correntinhas, pulou dois caseados ali de base, e aqui a gente completa. Conforme a gente está fazendo aqui, ó, nós vamos começar a fazer aqui. Então, pessoal, vão fazendo de vocês assim até o final. Lembrando que lá a gente termina assim, igual o início, tá? Com quatro pontos alto, duas correntes, pula um caseado de base, quatro pontos alto. Feita a primeira carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior para vocês, a distribuição dos pontos. Agora, para a segunda carreira, vamos fazer três correntes, vamos virar o pano, e depois que a gente virou o pano, nós vamos fazer mais duas correntinhas. Para a gente fazer um quadrado vazio, a gente pega aqui, ó, no último ponto da base e faz um ponto alto. Então, a gente ficou assim com o nosso cantinho. Agora aqui a gente preenche com ponto alto. E mais um aqui na base, assim. Duas correntes e aqui a gente faz um quadradinho vazio, assim. Agora vamos fazer três correntes. Aqui, ó, no primeiro ponto de base a gente coloca um ponto alto. E aqui a gente vai colocar mais um. Vamos colocar no total seis aqui dentro. Que eu já tenho dois, três, quatro, cinco e seis. E mais um ali na base. Então, totalizando aí, a gente ficou com sete pontos alto, tá? Só que a gente começa a colocar um aqui no segundo ponto de base, seis aqui dentro e o último aqui no próximo ponto de base. Aqui três correntes, aqui ó, no primeiro ponto de base faz um quadradinho, duas correntes,
fecha aqui o quadradinho, faz aqui mais dois pontos alto, um aqui na base, duas correntes, e aqui repete, né? O quadrado vazio, aqui o quadrado cheio. Duas correntes e faz aqui o quadradinho vazio. E a mesma coisa, três correntinhas. Aqui, ó, no segundo ponto da base aqui, a gente põe um ponto alto. Aí, aqui já vai ter dois, três, quatro, cinco. Seis, sete e oito. Certo? Três correntes, e aqui a gente fecha um quadrado vazio. Então, pessoal, daqui para frente agora é repetição, tá? Vocês vão fazer isso que eu acabei de explicar no restante do pano aqui. Nós vamos fazer esse processo. E lá no finalzinho, depois dos quatro pontos alto, duas correntes e um ponto alto aqui no último ponto de base. Aqui eu terminei a segunda carreira conforme orientado no bloco anterior. O final aqui a gente terminou com duas correntinhas e um ponto alto. Para a terceira carreira, aqui a gente subiu três correntinhas, aí a gente vira o pano e vamos colocar dentro do quadradinho mais dois pontos alto. E um aqui na base. A gente ficou com um total de quatro pontos alto aqui no canto. Vamos fazer duas correntes. Aqui a gente faz um quadradinho vazio, pegando no último ponto de base. Vamos colocar aqui dentro do quadrado dois pontos alto e um aqui na base. Então, nós ficamos com o canto assim. Aqui agora a gente faz duas correntes, e para cada ponto aqui de base, a gente vai fazer um ponto alto. A gente vai repetir apenas os oito pontos alto aqui. E cinco, seis, sete, oito. Duas correntes, aqui a gente vai apenas, né, colocar o quadrado cheio com quatro pontos alto. Duas correntes, aqui a gente faz mais um quadradinho, né, vazio, depois preenche o próximo. Duas correntes, aqui faz um quadrado vazio. E já preencho aqui o próximo também. Então, ficamos assim. Agora, aqui a gente coloca as duas correntes e repete os oito pontos alto. Certo, pessoal? Então, aqui, ó, já é repetição. Aqui a gente vai colocar os oito pontos alto, perdão. Duas correntinhas, depois aqui, ó, na parte dos quadradinhos vazio e cheio, nós vamos fazer a mesma coisa que eu expliquei aqui, tá? Ó, nós vamos fazer isso aqui, nesta parte aqui, tá? Então, dúvidas, volto um pouquinho o vídeo, vou terminar o meu e daqui a pouco eu volto. Aqui eu terminei a terceira carreira, conforme eu expliquei para vocês no bloco anterior. Ficou assim, com o meu finalzinho aqui com quatro pontos alto. A quarta carreira aqui eu já fiz três correntinhas. Aí a gente vira o pano. E já vamos fazer mais duas correntinhas depois que a gente vira o pano. Pra gente fazer um quadrado vazio aqui. Próximo quadradinho cheio.
Então, nós ficamos assim com o nosso canto. Agora, pessoal, aqui nós vamos fazer três correntes, porque nós vamos prender direto aqui, ó, no primeiro ponto de base, um ponto baixo. Vamos fazer quatro, ficou meio repuxado. Quatro correntes, aí a gente põe aqui, ó, no primeiro ponto de base, um ponto baixo. A gente faz um, dois, três correntinhas. No próximo ponto aqui, a gente prende ponto baixo. Sempre aqui o miolo do nosso abacaxi que vai se formar, a gente coloca três correntes. E no próximo ponto de base aqui, a gente já prende com ponto baixo. Três correntes, nós temos que ficar com um total de sete argolinhas. Prendendo uma do lado da outra. Assim, ó. Aqui foi a última, então eu tenho a dois, quatro, seis, sete. Sete argolinhas, ó, vai ficar assim. E do lado oposto, a mesma coisa. A gente faz as quatro correntes e já vem direto pra cá, ó. No último ponto de base, depois preenche mais dois aqui. E mais um aqui na base. Aqui a gente vai seguindo fazendo quadradinho vazio, são separados de duas correntinhas, depois um quadradinho cheio. Aqui agora nós vamos repetir quatro correntes. E aqui, pessoal, a gente já começa a fazer os pontos baixos para fazer as argolinhas, né, com três correntes. Aí, a gente vai prendendo aqui com ponto baixo, tem que dar sete argolas. Vai prendendo, que a intenção do miolo aqui do abacaxi é para cada carreira e diminuindo as argolinhas. Então, aqui a gente ficou com sete. Vou fazer a penúltima aqui, a última. E aqui, depois que eu fiz, né, as sete argolinhas, dois, quatro, seis, sete, tá ficando assim. Aí, eu faço quatro correntes e já venho pra cá, ó. E já faço meu quadradinho cheio. Então, aqui já é repetição da nossa quarta carreira, ela tá ficando assim. Aí, se você ficou com dúvida, volta um pouquinho aqui o comecinho, mas daqui para frente nós vamos fazer tudo o que acabamos de fazer aqui nesta parte do barrado. Então, terminei aqui a quarta carreira, distribuindo aqui as sete argolinhas, conforme eu expliquei no bloco anterior. E o meu cantinho aqui ficou com o quadradinho vazio, duas correntinhas e ponto alto, tá? A mesma coisa quando eu expliquei aqui no início do trabalho. Então, para a quinta carreira, aqui a gente sobe três correntes, vira o pano. E aí, a gente completa para fazer um quadradinho cheio. Vamos completar com mais três pontos alto aqui, ó. Dois dentro do quadrado e um na base, assim. Duas correntes, aqui a gente faz um quadrado vazio. Assim. Aqui a gente faz uma, duas, três, quatro correntinhas. Já pega aqui, ó, na primeira argolinha aqui do nosso ponto abacaxi, faz um ponto baixo. E agora aqui a gente vai fazendo três correntes, um ponto baixo. Vai pegando dentro de cada argola. Nós temos que ficar com seis agora, que a gente tá diminuindo. Então, aqui eu já fiquei com três, quatro, cinco e seis argolas, todas separadas de três correntinhas e um ponto baixo. Assim. E aqui a gente repete, uma, duas, três, quatro correntes.
pega aqui, faz um ponto alto, duas correntes para fazer um quadradinho vazio. E aqui a gente completa com o quadrado cheio. Duas correntes e aqui a gente faz o quadrado vazio. Assim. E a partir daqui é repetição. Agora a gente vai fazer as quatro correntinhas. E já vem aqui, ó, direto para a argolinha. Fecha ponto baixo, três correntes, próxima argola aqui, ó, e vai fechando com ponto baixo. Então, o trabalho, a repetição será esta. Então, assim nós vamos fazendo, tá, pessoal? Vai ter que dar seis argolinhas aí dentro do espacinho, né, da carreira de base. E na parte dos quadradinhos, a gente faz igual eu acabei de explicar aqui para vocês, tá? Então, vão fazendo assim, daqui a pouquinho eu volto e a gente continua o trabalho. Se ficou dúvida, volta aqui o início novamente para vocês observarem como eu fiz. Terminei, então, aqui a quinta carreira, distribuindo seis argolinhas. Aqui eu terminei com quatro correntes, quadradinho vazio, quadradinho cheio. Aqui separação de duas correntinhas. Para a próxima carreira, eu já subi três correntes. A gente vira o pano e depois de virar o pano, nós colocamos mais duas correntes para fazer um quadradinho vazio. Deixa eu só arrumar aqui. Aí aqui tá virado. Eu faço mais uma, duas correntes e fecho aqui, ó, com um ponto alto. Que aí a gente faz um quadradinho vazio. Aqui a gente preenche com três pontos alto. Ficamos assim, quatro correntes. E aqui a gente já vem no próximo argolinho. Agora a gente tem que fazer cinco argolas aqui. Né, que a gente trabalhou sete, seis, agora a gente vai para cinco argolinhas. Prende lá o ponto baixo, né? Igual prendi aqui, ó, três argolas e prende outro ponto baixo. Três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes e ponto baixo. Então, a gente ficou assim com o motivo do abacaxi. Temos agora cinco argolinhas e para continuar a mesma coisa, quatro correntes. Aqui a gente faz o ponto alto para fechar, né, o quadradinho cheio. Duas correntes e aqui faz o quadradinho vazio. Do outro lado a gente preenche com ponto alto. Então, ficamos assim. Aqui, quatro correntes também, já vem pra cá, ó. E vamos fazer, né? Ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, e três correntinhas e mais um ponto baixo. Então, a partir daqui já é repetição. Olha, tá ficando assim. Agora a gente tem uma, duas, três, quatro, cinco argolinhas. Aí, pessoal, vão fazendo assim conforme eu acabei de explicar. E daqui a pouquinho eu volto pra gente continuar, tá? Eu tô assim fazendo mais o cantinho bem explicadinho, porque senão já vai estender muito a nossa explicação, tá? Mas dúvida, volta aí o início. Bom, terminei então aqui. A nossa carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior, terminando aqui com cinco argolinhas, quatro pontos alto, quatro, perdão, três correntinhas, quatro pontos alto, e aqui um quadradinho vazio separado de duas correntes.
Para a próxima carreira, eu já subi três correntinhas. Já adiantei um pouquinho aqui, tá, pessoal? Mas não tem segredo, aí vocês vão fazer mais três pontos alto, né? Para totalizar quatro pontos alto aqui no cantinho. Duas correntes, e aqui no último ponto de base, você coloca um ponto alto. A partir daqui, a gente continua colocando quatro correntes, e vamos colocar aqui, ó, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo. Então, nós ficamos aqui com quatro argolinhas agora. Agora, aqui é a mesma coisa, quatro correntes. Aqui a gente coloca um ponto alto, duas correntes e faz um quadrado vazio, pegando aqui nesta base. Faz aqui um quadrado cheio. Duas correntes, aqui a gente faz um quadrado vazio. Ficamos assim, ó. Quatro correntes, e aqui começa a repetir. Ponto baixo, três correntes, ponto baixo. Três correntes, ponto baixo. Três correntes, ponto baixo. Três correntes e ponto baixo. Quatro correntes, faz um ponto alto aqui. E a partir daqui, pessoal, já é repetição. O que fizemos aqui, nós vamos fazer aqui. E quando chegar aqui na parte do abacaxi, a gente tem que colocar mais quatro argolinhas igual aqui, ó. Tá? Então, vão fazendo que daqui a pouquinho eu já volto. Terminado, então, a sétima carreira, distribuindo os quatro argolinhas aqui, conforme eu expliquei no bloco anterior. E no finalzinho aqui, eu terminei com quatro pontos alto. Para a próxima carreira, subi três correntinhas, já viramos o pano e vamos fazer aqui mais duas correntes para a gente fazer o quadradinho vazio. Pega aqui no último ponto de base e a frente aqui a gente completa com mais três pontos alto. O último ponto pega aqui na base. Ele ficou assim o cantinho. Vamos fazer as quatro correntes e vamos colocar ponto baixo, três correntinhas, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo. Então, aqui nós ficamos com três argolinhas agora. Aqui a gente faz quatro correntinhas, aqui a gente fecha um quadradinho cheio, duas correntes, fecha um quadrado aqui vazio, assim. Aqui a gente preenche, né, com mais três pontos alto, quatro correntinhas, a gente já vem aqui, ó, e já coloca um ponto baixo. Três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo. Então, nós ficamos assim, ó, com o nosso trabalho. Não se preocupe que aqui depois a gente passa o ferro e ele acerta, tá? Ó, então, vai ficar assim. Então, pessoal, a partir daqui já é repetição. Aqui a gente repete as quatro correntinhas. E já vem para cá e já faz um quadradinho cheio. Certo? Então, a partir daqui, nós já vamos continuar o trabalho. Aqui, ó, nós vamos fazer esta parte. E depois aqui, o fechamento do abacaxi é igual eu expliquei aqui. Então, vão fazendo de vocês, daqui a pouquinho eu já volto, ok? Terminei, então, aqui a oitava carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior. Terminei lá com um quadradinho vazio, já fiz três correntinhas, vou virar aqui o meu pano.
E vamos colocar mais 3 pontos alto para fazer um quadradinho cheio. Ficamos assim então com o nosso canto. Agora vamos fazer duas correntes. E aqui no último ponto de base, eu faço um quadrado vazio. 4 correntes. E nós vamos colocar aqui, ó, um ponto baixo. Pessoal, como tá chegando no final do nosso abacaxi, nós vamos colocar 4 correntinhas agora, tá? Ponto baixo aqui, coloca 4 correntes. Pra ele ficar assim, ó, mais soltinho aqui as argolinhas. 4 correntinhas. Aqui a gente primeiro faz o quadrado vazio, 2 correntes. E fecha o ponto alto e completa aqui para fechar o quadrado vazio, mais 3 pontos alto, 2 correntes. Aqui um quadrado vazio. Então ficou assim. A partir daqui já é uma repetição. Colocamos aqui 4 correntinhas, ponto baixo. Aqui agora a gente coloca 4 pontos alto. A gente tá quase terminando o abacaxi. 4 correntes e aqui a gente já começa a repetir ali a parte dos quadradinhos. Aqui primeiro a gente faz um vazio separado de 2 correntes e aqui a gente completa com os pontos alto, 2 correntes, e aqui a gente fecha um quadrado vazio. Então, pessoal, aqui já é uma repetição, tá? Então, o trabalho tá ficando assim. Agora, aqui nós vamos fazer 4 correntes, fechar com ponto baixo e dar continuidade, igual eu expliquei aqui, neste ponto abacaxi aqui, neste desenho aqui, tá? Então, vou fazendo de vocês, daqui a pouquinho eu volto pra gente continuar o trabalho aí. Terminei então aqui a nona carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior. Ficou assim, terminei com um quadradinho cheio. Agora, para a gente continuar, faço 3 correntes, viro o pano e faço mais 2 correntinhas para a gente fazer o quadradinho vazio. Assim. Aqui a gente preenche o quadradinho com 3 pontos alto. Vamos fazer 4, 1, 2, 3, 4 correntes, ponto baixo, 4 correntes, ponto baixo. 4 correntes e aqui a gente vai fazer um quadrado cheio. Duas correntes, faz aqui o quadrado vazio. E do outro lado aqui a gente já preenche aqui o quadradinho cheio. Então, ó, para vocês entenderem, ficou assim. Agora aqui a gente continua porque é tudo repetição. Faz 4 correntes, fecha aqui, ó, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. A gente vai fazer a última argolinha, igual nós fizemos lá no primeiro motivo, mais 4 correntes, e aqui a gente repete o quadrado cheio. Certo? Então, aqui agora é repetição. Não se preocupe, pessoal, porque às vezes pode estar repuxando um pouquinho, mas na hora que a gente fechar aqui para dar o acabamento, vai ficar tudo perfeito. Então, aqui, ó, vamos fazendo da maneira que eu acabei de explicar. Aqui na parte dos quadradinhos, você faz igual eu ensinei aqui, e aqui é apenas uma argolinha para fechar. Eu vou terminar o meu aqui, daqui a pouquinho eu já volto. Terminei aqui a 10ª carreira, conforme eu expliquei para vocês no bloco anterior.
Ela ficou assim, com o finalzinho aqui de quadradinho vazio. Para a próxima carreira, eu fiz três correntes, já virei meu pano e já fiz aqui três pontos alto. E mais duas correntes e um quadradinho vazio, né? Fechando aqui um ponto alto neste ponto de base. Então, meu canto ficou assim. Agora aqui, pessoal, nós vamos fazer mais três pontos alto nessa alcinha aqui. Fazemos aqui três pontos alto e ficamos assim com quatro pontos alto. Aqui eu faço uma, duas, três, quatro correntes e venho aqui e faço um ponto baixo, assim. Um, dois, três, quatro. Aqui eu coloco três pontos alto e um aqui na base. Duas correntes, aqui eu fecho um quadrado vazio. Aqui eu faço um quadradinho cheio com quatro pontos alto, duas correntes. E aqui, ó, a gente já vai colocar três pontos alto aqui nesta alça. E faz uma, duas, três, quatro correntinhas e prende aqui, ó. Na argolinha central aqui do ponto abacaxi. E aqui agora a repetição, faz as quatro correntes aqui nesta alça, coloca três pontos alto e um ponto alto aqui na base. Então, a partir daqui já é repetição do que acabamos de fazer. Aqui nós vamos completar com os quadradinhos cheio e vazio. Depois a gente coloca, né, aqui três pontos alto na alça, igual aqui, a gente colocou, ó. Faz quatro correntinhas, fecha aqui no centro do abacaxi e depois completa aqui na alça com três pontos alto e assim por diante vão fazendo, igual eu acabei de explicar aqui neste motivo, tá, pessoal? Então, daqui a pouquinho eu volto com o meu já pronto. Bom, pessoal, aqui eu terminei a 11ª carreira, conforme eu expliquei para vocês no bloco anterior, colocando aqui os pontos bloquinho, ponto quadradinho vazio, né? Ponto bloquinho, enfim, quatro correntes, ponto baixo, quatro correntes, o bloquinho cheio, quadradinho vazio e os quatro pontos alto últimos aqui. Para fazer a próxima carreira, três correntinhas. Viramos o pano. Depois da vira aqui, a gente faz mais duas correntinhas. Deixa eu só pôr um foco. Isso. Aqui a gente faz mais duas correntes e já vamos aqui, ó, fazer um quadradinho vazio, um quadrado cheio. Duas correntes para fazermos o quadrado vazio. No último ponto de base, a gente prende um ponto alto, então ficou assim o canto. Aqui, pessoal, nós vamos fazer, ó, mais três pontos alto, para também ficar um quadradinho assim, ó, ponto bloquinho, duas correntinhas. E aqui a gente também vai colocar, que aqui a gente já fechou, né, o ponto abacaxi. Então, a gente coloca três pontos alto aqui na alça e um aqui na base. E aqui, assim por diante, nós vamos fazendo um quadradinho vazio e um quadradinho cheio. Duas correntes, sempre será duas correntes de separação. E aqui a gente vai preenchendo, ó. Duas correntes, aqui a gente faz um ponto quadradinho, né? Assim, ó. Então, o trabalho tá ficando assim. E agora aqui, ó, a gente faz igual lá eu expliquei. Mais três pontos alto, porque chegou aqui no motivo do abacaxi. A gente coloca mais três pontos alto aqui.
duas correntes. E aqui também, ó, colocamos três pontos alto e um aqui na base, né, para ficar quatro pontos, ó. Então, o trabalho ficou assim. Depois eu vou passar o ferro para ele ficar mais bonito. Então, ó, pessoal, vai ficar assim o nosso trabalho. E assim a gente vai fazendo até o final lá do nosso barrado, tá? Quadradinho cheio e vazio, quadradinho cheio e vazio. Aí, quando chega no motivo do abacaxi, igual esta parte aqui, ó, a gente completa com três pontos alto aqui em cada lado da alcinha, tá? Então, vão fazendo de vocês assim, da maneira que eu acabei de explicar. Daqui a pouquinho eu já volto com vocês aí pra gente continuar o trabalho. Bom, pessoal, então aqui nós terminamos a 12ª carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior, ficou assim o nosso trabalho. Agora aqui, pessoal, eu fiz cinco correntes pra gente virar, tá? Cinco correntinhas. Aí eu viro o pano aqui. Aqui, ó, nós vamos laçar o fio e nós vamos contar. Uma, duas, na terceira correntinha aqui, ó, a gente introduz a agulha e faz dois pontos alto, no mesmo lugar, ó, na terceira correntinha. Assim. Aqui a gente vai fazer um ponto alto aqui. Assim. Então, a gente fez cinco correntinhas, viramos o pano. Na terceira correntinha, eu coloquei dois pontos alto, depois fechei um ponto alto aqui neste ponto de base. Agora, pessoal, aqui, ó, eu faço duas correntes e dentro aqui, ó, do ponto alto que a gente acabou de fazer, eu coloco dois pontos alto dentro dele assim, ó. Laço o fio e venho aqui para o próximo ponto de base aqui, ó. A gente vai fechando os quadradinhos vazio. Mas a gente já vai fazendo um detalhe aqui de acabamento. Novamente, ó, duas correntes, dois pontos alto aqui dentro deste ponto de base, ó. Laço o fio e já vem aqui e faz um ponto alto, ó. Então, a gente já vai dando um acabamento no trabalho, tá? Então, o começo, primeiro faz cinco correntes, vira o pano na terceira correntinha. A gente coloca dois pontos alto, certo? Depois a gente começa a partir do segundo aqui, acabamento, a gente coloca dentro do ponto de base, tipo aqui, ó, duas correntes, laço o fio, e aqui dentro a gente coloca, ó, um ponto alto e mais outro ponto alto. Terminou, laço o fio e já vem aqui, ó, para o próximo ponto de base, e a gente vai seguindo. Os quadradinhos aqui de base para fazer. Ó, faz dois pontos alto e já vem aqui, ó, e coloca um ponto alto. Certo? Então, a última carreira, que é o acabamento, será feito desta maneira que eu acabei de explicar. Aí vocês vão fazendo de vocês. Eu vou fazer o meu mais um pouquinho, aí quando chegar lá no final, nós vamos fazer juntos, porque o final é, não, a gente não vai trabalhar assim com os pontos aqui dentro do ponto de base. Tá? Então, ó, vai ficar assim. Aí vocês vão fazendo de vocês da maneira que eu expliquei, daqui a pouquinho eu já volto para mostrar como é que tá ficando. Bom, pessoal, então aqui, conforme eu expliquei no bloco anterior, eu fui fazendo os pontos tombadinho. E aqui agora nós vamos finalizar aqui. Aqui a gente faz mais um ainda, ponto tombadinho dentro do ponto aqui alto de base, ó, duas correntes. E aqui a gente faz dois pontos alto. Aqui eu fecho um ponto alto
Eu faço duas correntes, pessoal, e aqui pra gente encerrar, ó, nesses dois pontos de base, eu faço um ponto alto e mais um ponto alto. E aqui, eu coloco na terceira correntinha aqui, da carreira anterior, pra gente fechar um ponto alto. Então, ele ficou assim, ó, meu canto. Deixa eu só arrumar aqui. Laço o fio. Deixa eu pegar ele, eu peguei ele do avesso, pegar o contrário. Então, ó, aqui eu fiquei com o último ponto alto aqui na base. Então, aqui eu faço uma correntinha e aqui a gente já pode cortar o fio que nós encerramos. O barradinho. Aqui depois eu vou colocar o fio entre os pontos aqui por trás do trabalho. E aqui, pessoal, é o trabalho de hoje que eu queria muito trazer para vocês, aqui para melhor visualização. Então, aqui é o nosso barrado de ponto abacaxi que eu queria trazer para vocês hoje. Espero muito que vocês tenham gostado da videoaula. Se já gostou, deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos. E na hora da inscrição, que você vai se inscrever no canal Eli Crochê Artesanato, você ativa o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lá nas redes sociais, Eliane Prado 03, você fica sabendo de todas as novidades que eu coloco lá no Instagram antes para vocês ficarem sabendo. Pessoal, fiquem com Deus, um grande abraço e até a próxima videoaula. Tchau!